Caminhando com Jesus Cristo, pela graça de Deus, nessa quinta-feira, 30 de março, o programa Caminhando com Jesus Cristo chega na tua casa, na tua vida e no teu coração, chega junto de você, nesse dia de graça, nesse dia de esperança, nesse dia de confiança, nesse dia que o Senhor fez para nós. E nesse dia nós temos missa de cura aqui na nossa comunidade, como temos adoração até às 18 horas. A adoração começou ontem, quarta-feira, às 8h30 da manhã e se estende o dia da quarta, a noite da quarta para quinta e quinta-feira o dia inteiro, encerrando às 18 horas. Seja bem-vindo, bem-vinda, essa terra de Nossa Senhora da Primavera, daqui do Centro de Evangelização para o teu coração e para o Brasil, através dessa emissora que transmite o nosso programa, através do Sistema Renascidos em Pentecoste. Que Deus te abençoe nessa quinta-feira, que o Senhor te dê a luz, te dê a graça, te dê a força, te dê esperança, que o Senhor esteja contigo em todos os minutos da tua vida. Eu te convido a louvar o Senhor, a bendizer o Senhor pela vossa presença, pela vossa graça, pela vossa misericórdia. Vá louvando o Senhor, vá agradecendo o Senhor por tudo que Ele tem feito na tua vida. Vá dizendo: Jesus Cristo, Filho de Deus, louvado seja por essa quinta-feira. Louvado seja pela esperança, pela fé, pela alegria. Louvado seja por todas as graças que o Senhor tem nos dado. Eu quero te louvar, eu quero te glorificar, eu quero te bendizer, porque tu és o nosso Deus, porque tu és o Senhor de todas as coisas, Redentor de todas as coisas. Eu quero te louvar pela vossa presença, pela vossa bondade, pela vossa misericórdia. Eu quero te louvar pela unção poderosa do teu Espírito, pela graça do teu Espírito, pela força do teu Espírito. Muito obrigado, obrigado por esse dia, Senhor, obrigado por essa quinta-feira, obrigado pela vossa presença, pela vossa bondade, pela vossa fidelidade, obrigado por todas as graças que o Senhor tem nos dado. Que a força poderosa do teu Espírito habite no nosso coração agora e sempre. Que teu Espírito, Senhor, esteja conosco, que teu Espírito seja derramado na nossa vida, nós que estamos preparando a semana de Pentecoste. Louvado seja por esse momento na nossa comunidade, louvado seja pela semana de Pentecoste, louvado seja pelo tema desse ano, pela arte desse ano, louvado seja para os que vão trabalhar, Senhor, na semana de Pentecoste, louvado seja para aqueles que vão adquirir a camiseta do contribuinte, muito obrigado, louvado seja pela força poderosa do vosso Espírito, pela graça do vosso Espírito, louvado seja Deus pela sua misericórdia, pela sua fidelidade, muito obrigado, pela unção poderosa do vosso Espírito, eu quero te louvar, eu quero te glorificar pelo seu poder, pelo seu amor, pela sua fidelidade, pela sua misericórdia, louvado seja Deus, pela força que vem da tua cruz, louvado seja o Senhor, porque nós estamos caminhando contigo nessa quinta-feira, nação poderosa do teu Espírito, e assim você mesmo agradeça a Deus por todas as graças que Deus está te dando. Agradeça ao Senhor pela fidelidade, pela misericórdia, pela paz, pelo seu amor, e vai agradecendo a Deus pela unção poderosa do teu Espírito. Vai dizendo: Jesus Cristo, Filho de Deus, eu quero te louvar pela minha vida, eu quero te louvar pela minha casa, eu quero te louvar pela minha família, eu quero te louvar pelo meu trabalho, por todos os bens que o Senhor me deu, muito obrigado, obrigado pela vida, Senhor. Obrigado pela minha família, obrigado porque nessa quinta-feira eu posso te louvar, eu posso te agradecer, eu posso te bendizer, eu posso te render graça, porque tu és o nosso Deus. Pela unção poderosa do teu Espírito, louvado seja, exaltado seja, bendito seja, glorificado seja. Muito obrigado pela vossa força e pela vossa misericórdia. Eu quero te louvar, eu quero te engrandecer, eu quero te bendizer, porque tu és o nosso Deus. Pela unção poderosa do teu Espírito, eu te louvo. Pela força do vosso Espírito, eu quero te louvar.
pela vossa graça eu quero te louvar, pela unção poderosa do teu Espírito eu quero te louvar. Eu quero te louvar por o sol que brilha nesse dia na minha vida, pelo ar que respiro, Senhor. Obrigado porque estou respirando sem aparelho, sem ajuda, Senhor, automaticamente, Senhor, porque assim o Senhor permite e eu te louvo por isso. Te louvo pela vida. A vida é o teu grande dom que o Senhor me deu, por isso eu te exalto, eu te glorifico, eu te rendo graça, porque tu és o nosso Deus. E assim vá louvando o Senhor, agradecendo o Senhor por todas as graças que Deus tem te dado. Louve, glorifique, bendiga, renda graça ao Deus da vida, o Senhor da história, esse Deus que te deu o que você tem. Não foi a tua força, não foi a tua inteligência, foi a graça de Deus na tua vida. Reconheça isso, reconheça, outro poderia estar no seu lugar, mas não estar, porque Deus te quis assim. Deus te quis nesse lugar, nessa empresa, nessa casa e nessa família. Então, louvado seja o Senhor, bendito seja o Senhor por tudo isso. Queridos irmãos e irmãs, mais uma vez eu te convido para trabalhar na festa de Pentecoste, na semana de Pentecoste. As inscrições já estão abertas, daqui mais um pouco nós vamos fechar. Então você participe, você que vai participar, já se inscreva. E você que vai adquirir a camiseta do contribuinte, é uma maneira que você tem de nos ajudar a fazer a semana de Pentecoste. Gostar da semana de Pentecoste, todo mundo gosta, até pelas graças que já receberam nesses 25 anos de semana de Pentecoste. Agora ajudar só um pouco. Eu não sei como vou fazer uma semana de Pentecoste sem a tua ajuda, sem a tua participação, amado. Eu preciso de 2.000 pessoas para trabalhar. Então veja que eu preciso de você. Aqui no Centro de Evangelização, a comunidade renascida em Pentecoste, nós ainda não somos 2.000. Eu espero que um dia a gente seja. Então eu preciso de você nos ajudando, contribuindo e participando. E agora, meditando na primeira leitura de hoje, do livro de Gênesis, a palavra de Deus nos diz que naqueles dias, Abraão prostou-se o rosto por terra, e Deus lhe disse: eis a minha aliança contigo, tu serás pai de uma multidão de nações, já não te chamarás Abraão, mas o teu nome será Abraão, porque farei de ti o pai de uma multidão de nações, farei crescer da tua descendência infinitamente, e farei nascer de ti nações, reis sairão de ti. Estabelecerei a minha aliança entre mim, ti e teus descendentes para sempre, uma aliança eterna, para que eu seja o teu Deus e o Deus dos teus descendentes. Queridos irmãos e irmãs, é a primeira aliança feita com Deus. O Deus faz com o homem. É a primeira aliança que Deus está fazendo com a humanidade. Ele escolheu um homem que já está no final da sua vida. Ele escolheu Abraão, que já está quase morto do que vivo, para recomeçar com a humanidade. E diz a palavra que ele se prostrou e com o rosto por terra, para ouvir a palavra de Deus. E Deus lhe diz: eis que a minha aliança, eis a minha aliança contigo, tu serás pai de uma multidão de nações. Ele nem filho tinha. Ele nem filho tinha, e Deus lhe promete, dizendo: tu serás pai de uma grande nação. Aliás, de uma não, mas de nações inteiras. Já não te chamarão mais Abrão, mas o teu nome será Abraão, porque farei de ti pai de uma multidão. E isso aconteceu. Talvez naquele momento que Deus fazia aliança com Abraão, ele poderia até pensar: eu vou morrer daqui a poucos dias e nada disso vai acontecer.
Mas Deus que pode, Deus que faz, Deus que não olha a nossa fraqueza e nem a nossa miséria, mas o seu poder e a sua graça. Deus fez ele ter um filho. E desse filho começa o cumprimento da aliança. Nesse decorrer de mais de 4.000 anos, realmente saiu dessa promessa reis, rainha, presidente, nações, país inteiro. Nesses 4.000 anos, quantas graças, quantas bênçãos, até o dia de hoje, a aliança está se cumprindo. Porque Deus não é um homem para mentir. E se Deus nos promete alguma coisa, amado, isso vai se cumprir. Tudo que Deus prometeu está se cumprindo. Se Deus te prometeu alguma coisa, toma posse da graça e espera no tempo de Deus, porque o tempo de Deus não é o teu tempo. No tempo de Deus, a graça vai acontecer. Vai acontecer na tua vida e na vida dos teus. Porque se tu acredita em Deus, até a tua quinta geração se torna abençoada. E abençoada para sempre, porque Deus te escolhe. Eu lembro que quando eu estava ainda no hotel, mas eu já tinha conhecido Jesus Cristo, no dia 12 de junho de 83, o Senhor me dizia, e o Senhor me falava exatamente daquilo que os meus olhos veem hoje. O Senhor me falava exatamente das coisas grandes que aconteceram nesses meus 25 anos de sacerdócio. Milhares de pessoas, milhões de pessoas já foram alcançadas por essa evangelização. E tudo isso Deus me dizia que ia acontecer. E aconteceu. Se não acontecer mais nada a partir de agora, Deus já cumpriu o que me prometeu. Não precisa fazer mais nada. Meus olhos já viram a salvação que vem do Senhor. E eu estou vendo todos os dias um Deus santo e poderoso se levantar em nosso favor para nos ajudar. Então, toma posse da graça e da promessa do Senhor. Amados irmãos e irmãs, eu quero te lembrar que no todo último domingo do mês, todos últimos domingos de cada mês, nós temos o despertar vocacional aqui no Centro de Evangelização. Faça, conheça, venha conhecer a comunidade Renascida em Pentecostes. Jovem de 18 a 30 anos solteiro, seja bem-vindo ao despertar vocacional. Louvado seja o Senhor por isso. Louvado seja o Senhor pela sua graça, pela sua bondade, pela sua misericórdia. Eu quero orar por você agora. Orar por você que está internado, você que está nos hospitais, você que se encontra numa situação de morte. Eu oro por ti. Nessa quinta-feira temos missa de cura, mas durante todo esse dia nós oramos para que Deus nos cure, nos liberte. Toda quinta-feira é dedicada à oração de cura na nossa comunidade. Senhor Jesus Cristo, Filho de Deus, olhai para todas as pessoas que estão doentes agora. Olhai para todas as pessoas que estão em situações complicadas, Senhor. Olhai para aquelas que estão internadas, aquelas que estão nas UTIs, aquelas que estão entubadas, Senhor. Aquelas que estão morrendo, Jesus. Olhai para que teus filhos e filhas, Senhor. Olhai para aquelas que vão fazer cirurgia. Olhai, Senhor Jesus Cristo, para todos os teus filhos e filhas que estão passando pela provação. Estão sendo provados, Senhor, para ser aprovado. Por isso eu te peço agora, com a vossa mão poderosa, toca, cura, liberta, transforma, abençoa, ajuda, levanta essa pessoa caída. Senhor, olhai aqueles que têm depressão, Senhor. Olhai aqueles que pensam em tirar a sua vida, Jesus. Olhai, Senhor, todas as pessoas que têm essa tendência para o suicídio, ou com medo de sofrer, Senhor, ou no sofrimento, ou na tristeza, ou na angústia, estão passando por isso. Meu Senhor e meu Deus, eu confio na vossa misericórdia, eu confio na vossa graça, no vosso poder, e eu sei, Senhor, que o Senhor pode fazer um milagre na nossa vida agora.
Eu sei que você pode tocar na nossa vida, sei que você pode nos curar, sei que você pode nos abençoar, eu sei que você pode nos ajudar. Que na unção do vosso nome, na força do vosso poder e da vossa graça, que sejamos tocados, que sejamos curados, que sejamos abençoados, que sejamos renovados. Meu Senhor e meu Deus, confiando na vossa misericórdia, confiando na vossa graça, confiando na vossa luz, confiando na vossa bondade, estamos aqui. Estamos aqui para fazer não a nossa vontade, mas a tua vontade. Jesus, olhai o caminho que nós estamos andando, Senhor. Olhai a direção que nós estamos tomando. E por vossa misericórdia, não permita, Senhor, não permita que nos afastamos de ti, Senhor. Queremos continuar contigo, queremos caminhar contigo, queremos fazer a vossa vontade, queremos estar contigo. Pela força poderosa do vosso santo nome, pela força poderosa da vossa graça, pela força da vossa bondade, Senhor. Jesus, Filho de Deus, que nessa quinta-feira possamos ser curados, renovados, transformados, abençoados. Que nessa quinta-feira vejamos o vosso nome, a vossa bondade, a vossa misericórdia. Filho de Deus vivo, que toda corrente seja quebrada, Senhor. Que todos os nós sejam desatados nessa quinta-feira. Meu Redentor e meu Salvador, pelo vosso infinito poder e bondade, haja poderosamente na nossa vida, haja poderosamente na nossa história, haja poderosamente aqui. Jesus, Filho de Deus, eu creio e eu sei que tu és o nosso Deus. Eu sei e eu creio que tu és o Salvador e Redentor. Que a força poderosa do teu santo nome, que a luz do vosso Espírito brilhe na nossa vida. Que vejamos a cada instante, a cada segundo, a cada minuto, meu Senhor e meu Deus, que na unção poderosa do teu santo nome, que na força do teu nome, Senhor, possamos ver a vossa vontade. Jesus Cristo, Filho de Deus, confiando no teu poder, confiando na tua graça, confiando na vossa misericórdia, confiando em ti, eu entrego nas tuas mãos agora aquilo que eu sou, aquilo que eu tenho. Meu Redentor e meu Salvador, tu és o nosso Deus. Tu és o Deus poderoso que tudo pode, que tudo faz. E por isso, nessa quinta-feira, eu entrego nas vossas mãos os que estão amarrados, com a vida amarrada, os que estão doentes, os que estão perturbados, os que estão tristes, os que estão depressivos. Liberta, cura, transforma e abençoa. Queridos irmãos e irmãs, que o Senhor te abençoe e te proteja. Que o Senhor volte o seu olhar para vós e tenha misericórdia de vós. Que o Senhor volte o seu rosto para vós e vos dê a paz. Que o Senhor vos abençoe, com o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Fica com Deus, caminha com Jesus Cristo e até amanhã, se Deus quiser.